É isso aí, vamos começar aqui Bulletstorm Full Clip Edition. Eu estou jogando uma campanha e esta campanha já está um pouco avançada, eu acho, né? Ah, ato 3. Nem sei quantos atos tem esse jogo aqui, mas ó, esse jogo aqui, quem fez a desenvolvedora é a mesma do Gears of War, inclusive a mecânica dele é muito bem parecida. Eu tô achando que tem até uns... as vozes são parecidas aqui. Deixa eu me acostumar aqui. Inclusive ele não dá pra pular. Mesma mecânica do Gears. People Can Fly é o nome da empresa. Ah, deixa eu... ai, não fiz isso. Vai, se esconde. E esse aqui dá chute ainda. Olha o filho da mãe. No time to lose. Let's go. Hope that gal can hold her shit. I mean, what are we gonna do if she bites it? What will we do? We'll die, Gray. She's our only path to Serrano. Our sole means of escape. Esse jogo aqui tá disponível na Steam com legendas em português, como dá pra ver aqui. Vamos. Tem o mesmo esquema do Gears, não? Acho que é Gears. Acho que é Gears 3, ou não lembro. Que você tem que esperar eles ficarem se comunicando pelo rádio até começar a jogar. Ah. Eu tô errando isso. Ah, eles não... eu não consigo usar esse poder neles. Cara, eu tô sem arma. Sai daqui. Eu acho que essa aqui é uma escopeta das bravas, hein? Nossa. Cooking this stuff? Unbelievable. I don't want to know the recipe. Signal's getting hot. Target's close. She's a few floors up. Não sei se já deu checkpoint aqui. Got a fight waiting for us. Agora vai dar. Empty. The signal's mistaken. No. She's here. I've stolen this. Walk right into this. Fight skillfully, and we may yet walk out. Ah, tem que ser aqui por baixo só. Aí pega, hein? O que eu tenho disponível aqui? O que que é isso aqui mesmo? Não tô lembrando. Ah, não. Isso aqui não vai rolar, não, hein? Ah, dá pra... Aê, aqui eu posso pelo menos comprar munição. Cara, eu não lembro essa arma aqui. Ah, isso aqui é uma escopeta. Acabou também. Agora sim. Canta assim. Acabou também. E tô ferrado aqui. Cara, eu tô sem arma. O que esse treco faz aqui? Não tô lembrando. Caramba. Ah, sai daqui, vai. Lembrei. Ah, é um explosivo, eu tenho que ativar ele à distância. Totalmente sem munição. Pegar munição, munição. Ah, acabou. Vai ter que ser no chute. Cadê aquela que tinha só um? Gastar dinheiro com munição é pra acabar, viu? Agora eu lembrei, agora acabou. Ah, tem ali uma... Cara, eu tô totalmente sem munição. Eu tenho como usar arma secundária aqui. Ai, caramba. Ah, tem só deixar apertado, eu acho. Peraí que eu não tô lembrado. Mirar. Tiro carregado. Será que é o C? CX. CX. Nossa, é. Caramba! Pior que é mesmo. Nossa, velho! É, agora foi os dois. Acabou o especial aqui. Caramba. Sai daqui, fião. Tem que ser na porrada. Aí. Caramba. Ia. Caramba. Caramba, mulher, velho. Hope it was worth the wait. Wow, nicely done. Yeah. Fuck you. You know who we are? We're the suicidal limbic retards who tanked us. Easy down. Dead Echo. Broken down piece of shit outfit went sideways and killed about 10,000 men, women, and children. 10,000 innocent. You hear that, Ishii? 5,000 more than last time. What kind of idiot play was that? So wildly outclassed. Why didn't you morons just warp out? We didn't have a choice. With the Confederate price on our heads. We had to take Ulysses down before. Hey! Stay cool. Let's keep talking. Ah! Where is the evac point? Are you going to help us? Knock it off. We all want one thing. Off this rock. This place is far too treacherous for you to survive alone, sister. We help you get to the evac. You help us get off world. That's the deal. Fine. But if either of you touch me again, I will butcher you. Let's go. Hey, calm the fuck down. I get it, we can't trust her, but we do do need her alive. I do not trust either of you, and I will not hesitate to gun down the first who betrays my confidence. I'm sorry. Okay. Good. Let's head out. Understood. Damn fine miss. Tá bom, sem nenhuma munição. Ladies first. Oh crap! What kind of sicko does this? Creeps and skulls are at war. Skulls? Human gang. Stupid tribal tattoos and a lack of imagination. No food left, so the skulls treat the creeps like cattle. Creeps want payback. Always looking to massacre any humans they find. Aqui. Ah, cara, mas eu vou gastar dinheiro com munição. Só o básico, para não ficar sem. Vamos substituir aqui, acho que uma long shot, eu acho. Meu mouse fica meio bichado. Eu consigo controlar a bala aqui, ó. Ah, pegou. É isso aí. Cadê você? Não desvia não, rapaz. Vai na bunda. Ah, caramba, de mouse. Cara, desviou, filho da mãe. Alguém quer dar um mouse de presente, não? Ah, desisto. Ah, fala sério. Nossa! Os caras tudo morrendo ali. Vamos pegar a escopetona aqui. Nossa! Vem pra cá, vem com o papai. Na cabeça. Também quer? Então to. Ui, arrancou metade do corpo, cara. Cadê a arma? A munição dele. Pega. Boneco de voodoo, fala sério. Desvia, desvia, desvia e mata. Agora acabou. Vamos dar, atirar umas munição neles aqui. Ah, esses caras aceitam, mano. É. Vou comprar carga para ele aqui. E vamos comprar um pouco dessa munição aqui. Ah, tava cheio quase já. Ishii, take point! I'll keep the broad close to me and safe. I was doing pretty swell before you and Cranky the Japanese robot man showed up. His name's Ishii. Yeah, double swell. I'm Trishka. I'm Grayson Hunt. You're what I was trained to avoid becoming. Que cara ruim da pega, meu. Foge, sai daqui. Vamos ver qual que é o especial dele. Eita, pega! Ô, arminha ruim, hein? Vamos ver o cara voar de novo? Ganhei especial ainda. Ih, o cara desvia, meu. That's an awful big noise. What do we do? Cara, mas não é aqui. Ou é? That's a Magneto dynamic generator. The armature's current could blow this entire damn shit. Got the job done. Come on. The rotors are dislodging. Then hurry. isso? Caramba! Os caras estão carregando uma bomba, meu. Ô bicho difícil de matar. Então é, mais uma vez. Stupid asshole! Vai, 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 vai. Ah, filha da mãe, quem tá aqui? Ah, não acredito. Tem um cara vindo ali, ó. Será que chega lá o... Vou tentar. Ah, tô sem também. Ah, maravilha, só essa bagacinha aqui. Vou tentar jogar o... Caramba! Mulher louca! Ah, mas não deixa aí, filha da mãe. Pô. Essa aqui, já sei o que fazer. Ai. Caramba! Vultures! Deu sem arma, sem munição. Aê! Mais um, mais um, mais um. Aê. Tem mais? Não. Tem. A gente se vira do jeito que dá. Well, that was shitty. Yep, but watching a genius like you problem solve is a real treat. É isso aí, vou finalizar daqui a pouquinho. Daqui a alguns minutinhos. Talvez eu volte nesse mesmo checkpoint aqui. Se você quer que eu continue a jogar esse jogo aqui? Coloca um comentário aí pra eu voltar a jogar o. Caramba, olha isso. You follow? Ah, dangerous place. I'm hip. É isso aí, pessoal. Vou fechando por aqui. Se vocês quiserem que eu continue a jogar esse joguinho aqui, coloca aí nos comentários. Ele é muito legal, muito parecido com Gears of War. Para quem gosta aqui, ó, é um prato cheio aqui, muito igual, muito parecido, é a mesma desenvolvedora, né? Dá um joinha aí se você curtiu, inscreva-se no canal se ainda não fez e até a próxima. Valeu!